agora fazer alinhamento e balanceamento. Tive que trocar a suspensão dianteira praticamente toda. Fazer alinhamento e balanceamento agora, trocar os 2 pneus dianteiros que consumiu tudo. E depois eu vou levar para lubrificar, para deixar zeradinho, para ver se aguenta mais um tempinho. Agora eu coloquei as peças da melhor qualidade. Com certeza agora eu vou ter menos problema. Então já uma dica para vocês: se for fazer a recuperação da sua frente, da sua Kombi, suspensão, procure ver qual é a melhor do mercado. Não coloque peça mais ou menos não, que depois vai ter um prejuízo maior. Fora o tempo que você vai passar parado, isso, aquilo, outro, tal, e ainda vai ter o problema dos pneus, que vai consumir todos os pneus dianteiros, como eu mostrei nos vídeos aí para vocês. Fica com Deus, um abraço e em nome de Jesus vai dar certo. Essa do estabilizador, ela é cara porque já veio com essa parte grossa aqui, ó. Olha, base de ferro mesmo, ó. Original. Tá vendo? Ela veio com essa parte aqui, ó. Que as outras só vendo a borracha, mas ela aqui veio completa. Com essa parte aí, ó.